Açu do Maitá agora, 6h20 já da noite, 18h20, 25 de dezembro, olha pra isso aí, sangrando com força, ai, dos dois lados aí. Muito bom! Eu vou ficar calado. E arrancou a senha. Olha, com tudo, arame. Com tudo. Agora vaqueirama. Aí, ó, de que jeito tá o riacho do São Bento, menino. Aqui é na passagem, viu? É água até umas horas. Já vem mais água do que ele botou domingo bem cedo.